E aí, pessoal, tudo bem? E aí, levanta o braço e faz um comentário aí quem tem um canal de vídeos sobre política ou algum assunto médico ou qualquer assunto polêmico e ainda não tomou strike, né? Bom, e aí você tomou strike, mas pô, eu quero esse vídeo, né? Eu quero postar nas outras redes sociais. Já que o YouTube me deu strike aqui, ó, removeu, ó. É um vídeo removido. Se eu for aqui nos três pontinhos, eu não tenho opção de fazer download. E ainda meu é live. Aí dificulta mais o negócio ainda. Por quê? Porque eu falei da picadinha que não funciona. E o YouTube não concorda com isso, apesar de todos os milhares de casos de que isso aconteceu. Beleza? Tá. Então o que que a gente. Você vai aqui. Tem esse vídeo aqui. Então você vai aqui, ó. Editar o vídeo. O details aqui na canetinha. Porque eu vou gravar o meu vídeo. Por quê? Vamos tirar aqui o áudio, né? Para não dar problema. Aqui, ó. Full screen. Maravilha. Aqui tá em full screen. Eu tirei o áudio para não me dar problema. Certo? E aqui você pode dar o play. Vai estar numa definição inferior? Vai. Mas você vai ter o seu vídeo de volta. Tá. Como é que eu gravo esse vídeo? Vocês vão me dizer, né? Que ó, todo meu vídeo que me deu um strike porque eu falei a verdade, né? Que medo de falar as coisas e tomar outro strike, mas beleza. Tomei um strike por medical misinformation, mesmo dizendo a verdade, mesmo tendo casos pra falar, ó. Não é verdade, amigo, né? Como é que a gente grava aqui, ó? Você tem algumas opções, ó. Eu uso Bandcam, é um aplicativo pago, certo? Gosto muito, acho que vale a pena. Você pode usar alguns programinhas aí pra usar sem pagar, né? Sem, né? Tá bom? Não, mas eu sou todo certinho. Eu quero usar um que grave de graça. Aqui, ó. Uma sugestão. Streamlabs OBS. Aqui, ó. Tá aqui. A minha tela. Boto aqui, ó. Pra gravar. E vai gravar. Tá certo? Então, opção paga. Opção gratuita. Mas vai lá, grava. O áudio tá ok. Quem não tá ok é a imagem que tá em baixa resolução. Mas você recuperou de alguma forma, né? Certo? Então é isso. Sucesso pra vocês. É, postem em outras redes sociais. Não só no YouTube, mas se você tomar alguma coisa análoga, semelhante, né? Ao strike no Facebook, no Periscope, no Twitch TV, não sei o que e tal. Esse vídeo aqui é sobre o YouTube, que eu não tomei nenhuma restrição nas outras redes sociais. Se eu tomar restrição e não me deixar fazer o download, aí eu faço mais vídeos para vocês mostrando nas outras redes sociais. Espero que não aconteça, tá? Mas se acontecer, vai ter vídeo no canal. Beleza? Pessoal, dúvidas, comentários, sugestões, deixa aqui embaixo. Críticas, por favor, estamos aí para melhorar 1% a cada dia. Maravilha, agora a parte de informações, né? Fica aí no vídeo. Bom, eu tenho um site sobre animais de estimação. Se você já tem um animal de estimação, está com alguma dúvida, sei lá.
tá com alguns sintomas diferentes, ou não tá comendo, ou não tá tomando água. A gente tem textos informativos sobre isso. Mais informações sobre a sua raça que você tem em casa. A gente tem uma descrição com todos os detalhes de todas as raças de cães, gatos, pássaros, peixes, cavalos, répteis e anfíbios. Ou você, ah não, eu estava morando no apartamento, não tinha condições de ter um animal de estimação porque achava que era muito pequeno, tal, era ruim, mas eu mudei para uma casa, para uma chácara, para um sítio, para uma fazenda, sei lá. Agora eu quero ter animal, eu quero saber qual que eu posso ter. A gente tem a descrição de todos eles, você escolhe conforme a sua capacidade, né? Ou tinha uma casa e mudei para um apartamento, que eu posso ter, por exemplo, peixes, pássaros, certo? Cachorros e gatos pequenos, não de médio ou de grande porte, certo? Então aqui é para dúvidas. Outra coisa, além do canal do YouTube, nós temos uma empresa de hospedagem de websites, conteudoanimal.com.br /sites, confere lá os valores, certo? Se você já tem um site, tá pagando mais, pô, tá pagando mais porque entra pro nosso time aqui, pega o dinheiro e reinveste em uma outra área ou completa um investimento que você está precisando para atualizar a sua empresa, melhorar salário, sei lá, né? O que você estiver precisando, ou guarda para fundo de reserva. Para você que está começando na internet agora, a gente tá todos os passos para escolher o domínio, né? Que o meu é conteudoanimal.com.br. Pode ser o nome da sua empresa, o nome do seu produto, seu nome, sua profissão, pode ser várias. A gente vê qual está disponível e aí registrando para você. Tem os nossos patrocinadores que apareceram no início do vídeo, certo? Eles vão estar aqui embaixo, aqui na descrição do vídeo também. Beleza? Bom, no mais, se inscreve no canal ou se inscreve na playlist, né? A gente tem playlist de assuntos específicos. A gente posta muito, pelo menos 2 vezes por dia. Então, ah não, quero saber só sobre dicas do YouTube. Ah, quero saber só dicas sobre o Telegram, o WhatsApp, o Shotcut, que é o software de edição de vídeo que editou esse vídeo. Wikiloc, Strava, Twitter. A gente tem playlist de todos os assuntos. Dos passeios de bicicleta, das minhas aulas de equitação e. Nossa, muito. Tá? Nossa, passando o vídeo. Para o vídeo aí, meu filho. Né? Deixe seu comentário, sugestão, crítica aqui embaixo. Pode criticar, a gente está aqui para melhorar 1% a cada dia. Certo? Às vezes um pouco mais de 1%. Né? Nossas redes sociais é tudo conteúdo animal. Nossas redes é só digitar conteúdo animal. Tudo junto, nós seremos o primeiro resultado. Perfeito? O que mais? Compartilhe com os amigos, dê like, dislike e comente. Eu acho que é isso. Valeu. Eu vou vir aqui, ó, pegar aqui full screen e fazer o tutorial que você acabou de ver, né? Vou usar pra eu mesmo. Beleza? Valeu, pessoal.